Fala galera, me chamo Napoleão Paulo e seja bem-vindo ao meu canal. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve, já deixa aquele like para fortalecer e assista o vídeo até o final, né? Caso você gostar do vídeo, deixa aquele comentarinho de apoio lá para motivar a gente sempre fazer cada vez mais vídeo aí. Hoje eu vou estar ensinando vocês como ganhar 200 seguidores no Instagram em uma hora. Espero que vocês gostem, sem muita enrolação, como vocês estão vendo logo do vídeo. Vou estar abrindo aqui no celular. E lembrando, só vocês, para vocês monetizar o seu Instagram, vocês têm que seguir as pessoas, vocês têm que curtir as coisas das pessoas, vocês têm que interagir. Vocês têm que interagir no Instagram das pessoas. Ah, vocês aí seguem quem que vocês quiserem. Eu vou procurar aqui esse cara aqui que é Suncoder. Eles fazem uns vídeos muito bons, um estilo de vídeo que eu gosto. Não sei, vocês podem seguir a Anitta. Eu vou estar mostrando como seguir a Anitta também. Aí vocês podem seguir. O mínimo que vocês têm que seguir são 30 pessoas. Não pode ser menos que isso. Tem que ser 30 pessoas. Você segue 30 pessoas. O Instagram, automaticamente, ele vai estar te dando seguidores. Pode clicar, sem medo. Se vocês quiserem, vocês continuam, mas eu recomendo que vocês se inscrevam no outro dia ou algo assim. Pode seguir, sem dó, ao mínimo umas 30 pessoas, mais ou menos. Se você gosta de um artista brasileiro, ó, uma curtida. Vamos lá, ó, um seguidor já, vamos lá na Anitta lá. Anitta. Vocês vão clicar nessa setinha aqui pra baixo. Outra curtida e vai seguindo esses caras. Vai seguindo. Pode seguir. Outra curtida. Outro seguidor. Pode seguir, pode clicar nos dedos aí, sei lá. Se quiser outra curtida. E assim sucessivamente, galera. Aí tipo, tem outro método também. Vamos lá na penúltima foto da... Ah, eu não quero a Anitta, não, porque eu não gosto muito dela. Seguindo só para mostrar o vídeo, eu não curto mais esse cara aqui, Suncoder. Você vem aqui na última foto dele. Vem aqui em comentários, esse é outro método. Você vai coisar para ver se... Vai fazer um comentário na foto dele, falando o que você achou, sei lá. Coloquei um... Olha, pessoal, tinha 1.079, já tô com 1.082. Vocês têm uma noção, falando da verdade. Isso é pura verdade. O Instagram automaticamente monetiza suas curtidas, teus eventuais segmentação. Vocês podem fazer segmentação por região, cidade, países, da forma que vocês quiserem. Bom, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mais um
seguidor. Se você não me segue ainda, já vai lá, Napoleão Paulo, dá aquela bela curtida lá no Instagram, começa a seguir eu lá. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. É isso, até a próxima. Beijo.